Segue aí mais um vídeo Acesse Digital 2003. Hoje, olha quem tá por aqui. Cobalt 2012. Esse aqui tá bem conservadão, tá bem bonitão, né? Ele fica muito tempo guardado, esse carro aqui, né? A única mancada aqui que eu acho da linha Cobalt, é uma opinião pessoal, é que o motor é 1.4, né? O Cobalt mais legalzinho eu acho que é 1.8, porque ele é mais forte um pouco, né? O Cobalt ele é bem pesado, né? Tem um acabamento mais recheado, né? Mais cheio de coisas, né? Muitas peças dele veio da Spin também, né? Então ele é um pouco mais pesado, e com isso, em algumas retomadas, em algumas coisas, ele fica um pouco mais lerdo. Mas é bem bonitão, suspensão muito legal, muito gostosa, né? Muito macio e bom de rodar, né? Esse aqui tem ABS, porém eu acho, pelo peso do pedal, que tem alguma coisa errada aqui no danadinho do fluido de freio, né? Tem bastante sujeira aqui já, ó, a gente já vê um bocado de sujeira aqui dentro do reservatório, né? Mas a gente vai dar uma olhadinha aqui na condição do fluido de freio, ok? Achei o pedal um pouco pesado, um pouco estranho, né? Assim como também a direção hidráulica eu achei um pouco pesada. Provavelmente fluido hidráulico já vencido, né? Ou fluido de freio errado. Já peguei vários casos assim, fluido de freio errado. Como é um fluido de freio mais caro, o pessoal prefere colocar um fluido qualquer e aí acaba ficando pesado. Se desterça a direção, cai a rotação do motor, porque a correia é a mesma, né? Que puxa a direção hidráulica. Então aí ele cai a rotação do motor. E esse motor ele não pode sofrer muito, né? Esse aqui está apresentando um barulho estranho desse lado aqui, tá? Nós vamos desmontar tudo aqui e vamos dar uma olhada nesse barulho para a gente ver o que é esse trem, desse barulho estranho, ok? E fora isso, detectamos também algumas falhas aqui no funcionamento. Na hora de ligar o ar-condicionado, ele começa a oscilar a marcha lenta, tá? Uma outra coisa curiosa, você vira a chave da partida, ele liga o limpador. Aqui dentro tem um controle de carga, tá? Nós vamos dar uma analisada na bateria. Vamos ver aqui o que está acontecendo aqui, tá? Você vira a chave, ele liga o limpador. Você dá na partida, ele liga o limpador de novo. Então, provavelmente existe alguma falha de sistemas aí, tá? Nós vamos dar uma olhada e retornamos, tá bom? Aguenta aí que nós vamos começar a desmontar o trem tudo aqui. Já começamos a encontrar algumas coisinhas chatas. Olha a quantidade de óleo que tem na admissão. Dá uma olhada, ó. Olha a situação, ó. Esse óleo vai parar onde? Aonde? Lá. TBI também tá bem sujo, tá? Já começa com bloqueio ali de TBI. E aqui, olha a situação. É muito óleo aqui, hein? Por que acontece essa subida de óleo aí? Por causa do ressonador, tá? Ressonador já bastante sujo, tá? Eu costumo sempre fazer uma coisa que é bacana na linha Peugeot, na linha GM também dá certo. Colocar aqui dentro o corta-fogo do antigo Fiat. Funciona bem pra caramba, tá? Tem até um vídeo meu, eu vou deixar uma foto aí. Isso, esse corta-fogo aí que é bacana para colocar aqui dentro, tá? Aí ele corta essa subida de óleo do ressonador para cá, tá? É muita coisa, ó. Eu tô achando muito estranho isso, hein? Nós vamos ter que investigar, olha. Muito óleo. Vamos investigar por que tá acontecendo isso, tá? E aí depois... deixa ali por enquanto. Depois a gente volta para ver exatamente a solução. Importante, tá? Nunca ligue o carro sem isso aqui, tá? Sensor de fluxo de ar. Ele dá uma zica danada. Agora nós vamos subir,
tá? O danadinho. E vamos começar os testes aqui para localizar o barulho, que é a principal reclamação aqui do nosso parceiro, tá? Ele reclama que tem um barulho aqui desse lado. Existem duas fontes para esse barulho: correia dentada ou correia de acessórios, tá? Se não for correia de acessórios, com certeza nós vamos ter aqui na correia dentada. Aonde? Na correia dentada, esticador, tá? E bomba d'água. Aguenta aí. Muito bem, no Cobalt já descobrimos aqui por que o freio está meio duro. Eu achei o freio muito duro. Pastilha de freio e disco de freio aqui já tá, nossa, tá no limite, os dois lados muito gasto, já bem fundo, ó, tá? Aqui se botar pastilha nova, ela vai pro saco rapidinho, ela vai se acabar rapidinho, tá? E o fluido de freio também tá bem ruinzinho. Esse fluido de freio da linha Cobalt a gente tem que trocar com o scanner, tá? Porque você tem que ligar o ABS, tá? O disco já está bem desenhado, ó, já está bem cheio de ranhuras de desenho. Você passa a mão, você sente ele ovalizado já, tá? Já está bem ruinzinho, tá? Então, recomendação de pastilha de freio e disco, ó, já está bem gasta, bem gasta. Disco, pastilha, tem que trocar, e o fluido de freio também. Vamos passar para o cliente depois, e se ele autorizar a gente faz aí. Um dos problemas aqui encontrado é o rolamento do tensor da correia de acessórios. Vamos ver se a gente consegue escutar? Pera aí, deixa eu ver se consigo fazer. Ok? Isso aqui em alta rotação amplifica pra caramba. Outro problema que nós temos aqui é esse aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ouvir, ó. Rolamento do compressor do ar condicionado. Então eu tenho basicamente dois barulhos sérios, que é o rolamento do tensor da correia e o rolamento do compressor do ar condicionado, tá? Vamos dar uma olhada agora nessa parte da distribuição, tá? A correia, ela não me parece muito desgastada. Não sei se fizeram a cagadinha de colocar ela ao contrário, porque eu já vi muitos profissionais colocarem a correia ao contrário. A escrita é sempre para o lado do aplicador, tá? Mas já peguei aqui vários casos diferentes, tá? Vamos dar uma olhadinha. Ela não me parece muito desgastada, não me parece muito velha, tá? Mas aparentemente está contaminada já com muita sujeira, muito pó, muita terra, né? Vamos dar uma olhadinha aí. Bom, aqui nós tiramos já a correia dentada, não me parece muito gasta. Porém, houve uma contaminação, adivinha por causa de quem? Olha o que aconteceu aqui com o esticador da correia, ó. Vazou toda a graxa. A graxa vazou aqui, ó. Olha lá, ó. Vamos ver se a gente consegue um ângulo legal aqui para mostrar. Olha, ó. Vazou a graxa e contaminou a correia dentada. Infelizmente. Ele tá ruim, tá fazendo barulho? Não. Os dois rolamentos aqui, aliás, são três, né? O rolamento de apoio também tá ruinzinho, fazendo barulho. Esse aqui tá péssimo, né? Esse aqui tá bem ruim. E o rolamento, olha lá. O rolamento aqui do ar condicionado. São três rolamentos que estão bem ruins. O rolamento do ar condicionado não é um serviço que nós fazemos aqui, porque esse aqui tem que ser feito, olha lá, tá? Esse serviço tem que ser feito fora daqui, ele não tem como fazer aqui, tá? Então aqui a sugestão seria a seguinte: esse rolamento aqui tem que trocar.
tá muito sujo. Deixa eu ver se consigo um ângulo melhor aqui. Aí, ó. Ah, agora sim, ó. Ó lá, ó. Muito sujo, ó. Ó lá. Ok? Vazou toda a graxa. Engraçado que o rolamento é novo, rapaz. O rolamento é novo, mas olha. Vazou a graxa legal, ó. Melecou tudo. E contaminou a lateral da correia dentada. Tanto é que quando a gente tirou a polia, olha lá, a polia tá toda molhada, ó. Ó, tá toda suja, ó. Ela tem que estar sequinha, né? Ela tem que estar assim, ó. Olha lá. Não melecada de graxa, né? Vamos ver a engrenagem aqui como é que tá. Eu até pensei, a hora que eu tirei, eu imaginei que fosse a engrenagem tá boa, ó, é nova, tá bem legal, não vai precisar trocar a engrenagem. É recomendado que se troque a engrenagem, né? Nunca foi feita higienização. O retentor tá bem legal, não tá vazando, tá? Então, ó lá, a engrenagem vai aqui, depois a gente coloca aí no lugar, tá? Legal? E tá faltando higienização aqui, né? Tem que fazer uma lavagem geral. Vamos dar uma olhada na bomba d'água. Nesse carro aqui, a bomba d'água... Olha lá. Não, a bomba d'água tá bem legal. Tá nova. Né? Tá em boas condições. Olha lá, aparentemente em boas condições. Não sei o sistema de arrefecimento, né? Mas vamos ligar para o cliente agora e fazer as devidas recomendações, tá? Legal? Aguenta aí que a gente já volta. Vamos fazer os testes da parte de ignição, tá? E ver se a gente consegue resolver aquele mistério elétrico aqui que ele fica doidão e liga o limpador quando dá na chave. Estranho. A gente já volta. Escaneando o GM Cobalt, não encontrou-se nada de códigos de falha, ó. Códigos de falha encontrado nenhum. Ok, vamos retornar aqui, ok. Vamos fazer uma... Vamos ver o que ele fala aqui. Códigos armazenados. Não tenho. Códigos armazenados. Vamos retornar. Códigos pendentes. Também não tenho. F3 retornar. Códigos permanentes. Não dá suporte, ó. Não tem nada armazenado de códigos de falhas no carro, ok? Vamos apagar todo o conteúdo da ECU. Ok. Agora vamos para os dados em tempo real. Vamos dar uma olhadinha aqui nos PIDs. Buscando os endereços. Vamos pegar a lista completa. Ok. Comando da borboleta. Nossa, comando aqui, ó, 20%. Tá suja pra caramba. Pensa numa borboleta suja. Posição do pedal, 10%. Vê a diferença aí, ó, entre o pedal e a borboleta. Ah, muito grande a porcentagem, olha lá. Né? Ok. Posição do... Ó, 27%, ó. A posição B. Opa! Temperatura do ar, menos 31 graus. Porra, tá frio pra cacete, hein? Tem algo errado aqui, ó. Temperatura ambiente do ar 31 graus negativos. Depois a gente vai verificar o que é isso aí. Ó, posição relativa seria 13%. Mas tem que verificar lá, porque tá muito sujo. Aí tá dando 27% de diferença lá da posição da borboleta. Vamos lá. Dado de equivalência, não. Valor de carga, carro está desligado. Módulo de controle, voltagem do módulo de controle. Opa! Bom, esse aqui, como o carro não está ligado, a gente ainda não vai ter um valor exato, né? A gente precisa ligar o carro. Tá sem correia, sem nada, então depois a gente vai fazer essa avaliação melhor ali. Ok? Pressão barométrica 88 kPa. Acho que é da 8 polegadas de HG, se não me engano. Essa aí é 88 kPa, é a posição do carro aqui na altitude. Sistema evaporador está desligado. Distância, opa, desde que os últimos
Ó, houve um problema com esse carro há 352 km atrás, ó. Distância desde que os últimos erros foram apagados, ó. Foi apagado uns erros nele há 352 km atrás. Ele narrou um problema aqui com bateria, provavelmente é isso, ó. Números de avisos desde que houve um problema no carro, ó. Foi 17 avisos, ó. Números de avisos desde que os erros foram apados, borrados. 17 avisos. Ok? Nível de entrada de combustível 19%. Esse é relativo ao tanque. O carro está desligado. Distância percorrida. Ok, começamos novamente, né? Aqui não. Requisito OBD para os carros é OBD BR2. Vai mudar, hein? Vai mudar esse motorzinho da GM aqui, vai deixar de ser fabricado esse 1.4 aqui. Ajuste de corte de combustível está em 99%. Isso significa que o carro está com gasolina, completado com gasolina. Sensores de voltagem de saída, isso a gente vai ver depois, que é sonda lambda, né? Sensores de voltagem, a sondas lambdas a gente vai ver depois. Ok, 27% da borboleta. Fluxo de ar, de massa de ar está desligado lá, não tem. Temperatura. Ih, olha só! Esse aqui nós vamos ter que conferir, hein? Ó a temperatura aqui, tem algum erro estranho aqui, ó. Se for o que eu estou pensando é ECU. Olha lá, ar, temperatura do ar, 40 graus negativos. E nós, hein? Avanço de ignição, o carro está desligado, sensor de velocidade está desligado, RPM está desligado, múltiplos de pressão absoluta, esse aí está desligado, não dá para estudar muito. Ajuste de longo prazo, o ideal é aí na casa dos seus 5, 6%. Isso indica combustível contaminado, 100%, gasolina. Temperatura da água 43, carga calculada está desligado, sistema de combustível está, o carro está desligado e é por aí. Ok? Ok, fechou, começou novamente. Beleza? Bom, já vimos aí, não temos os códigos de erro, mas já houve 17 códigos de erro desde o último diagnóstico que foi feito. Legal? Aguenta aí que a gente já retorna.